comigo para o vídeo da questão 7060 e ele fala assim: sobre o perfil de competências do planejador financeiro, assinale a alternativa incorreta. O que que está errado, portanto? A gestão financeira envolve coleta de informações de fluxo de caixa e orçamento do cliente. Perfeito. Gestão financeira é a parte de ajudar o cliente, por exemplo, quando ele está deficitário no seu fluxo de caixa. Então, gestão financeira tem a ver com ajuste de orçamento doméstico. Sim, seria um bom resumo sobre isso. Gestão financeira, orçamento doméstico, ou seja, cuidar do orçamento, cuidar de entrada e saída de fluxo de caixa dentro do seu cliente, do planejador financeiro, ok? Então, essa aqui está correta, lembrando que eu quero a incorreta. B, gestão de ativos envolve uma melhor alocação dos investimentos do cliente. Perfeito. Gestão financeira, fluxo de caixa, gestão de ativos, investimentos deste cliente. Perfeito. Ativos. Que ativos que vão fazer parte da minha carteira, por exemplo. C. O planejamento, lembrando que eu estou tirando o que está certo, né? Porque o que era incorreto. C. O planejamento de aposentadoria ajuda na otimização de recursos para o futuro. Perfeito, né? Planejamento de aposentadoria é justamente aquela parte onde eu vou tratar com relação a prover um final de carreira, ou melhor, um plano de onde o cliente está no período inativo, que possa fornecer para ele condições de manter a qualidade de vida. Planejamento de aposentadoria é isso, ok? Beleza. Então está correto também. Sobra a letra D. O planejamento sucessório envolve melhor alocação dos investimentos do cliente. Não. O item de planejamento sucessório tem a ver com ferramentas para transmitir o meu patrimônio para os herdeiros da forma menos onerosa possível, tá bom? Então, o que está errado aqui é a letra D de dado da questão 7060.